Que Rala Xanana Gusmão hatete em Povu Timor Leste sem moris kiak, tanba ekonomia rai laran sem fraku. Questão né, presidente partido Senarte, que Rala Xanana Gusmão hatou, e a consolidação né, behalau e aí mutin suku kumoro. Tir que Rala Xanana Gusmão ne haré durante né, povo moris e hateros no susarne laran. O nome é e da última volta a tu samba dia que está vindo não. Se derdei como ia nem plano, de vez se ele ataca dia. Quando se puder bote, de vez se ele para dia, agora. Se o povo outro fia, e de uma volta, volta para se derdei, a tu lure na vata em raide para a dinheiro de desenvolvimento. Também desenvolvimento. Primeiro, Estado de Sira tem que ir. Estado de Sira, Estado de Sira tem que ir. Macaz. Segundo, tem que ir. E a participação do Cipul. Nesse ralo. Se ralo, a tocaria a economia. Economia. Para ser lá, e a economia. E de Macaz, obedecer. E de minha raiz, a vale. República Democrática OB. Para a base de Sinaí. Para a base de confiança para o partido. E a Dina de Mané. E da. Tudo de dar com a base de Sinaí. Para lá, oi. Pude. Pouca confiança para a base de Sinaí. Para não morrer mais. Volte mais. Tira pelo fio. Para o Kuan. O Kuan. Ter dado o Ministério de Finanças com o levantamento do fundo petrolífero, o itinerário em rua Sanudo Singualo, to fevereiro em rua Rua Nulo Recentolo, a mútuo dólar americano bilhão hito ponto hat, mas o total levantamento atual a mútuo dólar americano bilhão lima ponto hito, diferente entre levantamento aprovado e o Parlamento Nacional, o levantamento atual a mútuo dólar americano bilhão ida ponto hito. Zimi Fernandes, GMN.